O Clube da Escrita Docente de Tecnologia é um espaço dedicado ao compartilhamento, ao aprendizado e ao diálogo no que se refere ao processo da escrita acadêmica. Em encontros semanais, serão desenvolvidas atividades diversas que terão como objetivo o estabelecimento e a conquista de um processo mais prazeroso, um processo coletivo e saudável com a escrita. É um projeto da Coordenação de Integração Acadêmica da Decania do Centro de Tecnologia, desenvolvido em parceria com a APG, com representantes discentes do CT e com o Laboratório da Palavra do Programa Avançado de Cultura Contemporânea da Faculdade de Letras. Venha participar dessa experiência com a gente. Sabe aquele momento que você olha para a página em branco e você tenta escrever, mas você simplesmente não consegue? Aquele momento que a gente geralmente chama de bloqueio da escrita. Provavelmente você já passou ou ainda vai passar por um momento desses ao longo da sua formação. E se a gente não consegue lidar bem com isso, isso é geralmente um problema para a nossa saúde mental. Pensando nisso, eu vim convidar você a conhecer o Clube da Escrita, que é uma iniciativa da UFRJ, da Coordenação de Integração Acadêmica do Centro de Tecnologia, em conjunto com a Associação de Pós-Graduandos e com os representantes discentes de pós-graduação do Centro de Tecnologia. A ideia do clube é pensar a escrita como prática inventiva, né? Como uma prática que precisa ser exercitada e não como um talento inato. É um projeto que inicialmente seria presencial ao longo desse semestre, desse primeiro semestre de 2020, mas que devido ao isolamento social que nós estamos vivendo, nós vamos começar online. Então fiquem ligados aqui na página, a gente vai divulgar os horários e as datas em que a gente vai fazer essas atividades online.